galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brasolin, deste Insta aqui. Então já pode ir lá, já pode deixar seu like, pode deixar um comentário, que eu tô sempre respondendo todos os comentários. Pode me mandar um direct com ideias de vídeos, que eu amo. E galera, primeiramente eu queria dar boas-vindas a muita gente que chegou nova. Tem muita gente chegando no canal. Semana passada estávamos crescendo 25 mil inscritos por dia. De 20 a 25 mil por dia. Então é muita gente nova. Sejam muito bem-vindos de todo o meu coração. Esse canal é minha vida, de verdade. Eu entrego a minha vida a ele, vocês vão ver. E eu espero que vocês gostem. Espero que vocês gostem do conteúdo. Espero que vocês gostem de mim. Espero que vocês gostem da nossa edição. Espero que vocês gostem de tudo. Se apaixonem por esse canal, assim como eu, sou perdidamente apaixonada. E todos os meus inscritos que vêm me acompanhando desde o início. Estamos batendo aí 1 milhão em 6 meses de canal. Então, eu me emociono toda vez que eu falo sobre isso, porque realmente eu sei o quanto eu batalhei pra chegar aqui. Os meus inscritos também sabem, sempre me acompanharam, tudo o que aconteceu nesse percurso, e hoje estamos aqui com tanta gente e realizando esse sonho todos juntos. Então, vamos parar de enrolação, já deixa seu like se você gosta dessa menininha aqui, pode comentar ideias de vídeos, porque assim, a novidade é que eu vou começar a soltar vídeo todos os dias, logo mais. Em breve teremos vídeo todos os dias. Inscreve nesse canal, quanto mais gente aqui, mais a gente se motiva, mais a gente faz desse canal um canal maravilhoso que ele é. E galera, é o seguinte, eu estou aqui, ó o lookinho da pessoa, tava em casa, com fome, e aí eu tava olhando, né, nos aplicativos da vida, e decidi comer comida árabe hoje à noite. E aí eu pensei, eu ainda não comparei a comida árabe. Eu ainda não comi a melhor e pior comida árabe. Então, é isso que nós vamos fazer hoje. Eu vou pedir a melhor comida do aplicativo e a pior comida do aplicativo. Como vocês sempre me pedem, eu vou comparar os comentários somente quando eu estiver comendo. Pra que não aconteça nenhuma influência, né, dos comentários. Então, eu só vou ver aqui qual é o melhor, qual é o pior, qual é a avaliação. Vou contar pra vocês. E aí, quando chegar, a gente vai comparar junto. Eu acabei de encontrar aqui os restaurantes. Dei uma pesquisada. E o restaurante com pior avaliação tem avaliação de 3.2. Não é tão ruim assim. A gente já comeu coisa de avaliações bem piores. A melhor avaliação é 4.8 estrelas. É bastante coisa. E essa melhor avaliação, ela tem 1.200 comentários. Então, ela é realmente muito boa. Porque de 1.200 ficar com 4.8 é realmente muito bom. Então, galerinha, o que eu decidi? Eu comecei a olhar o cardápio dos dois restaurantes e eu tentei pegar coisas que tinha nos dois pra que a gente possa comparar de uma forma realmente justa. Então eu pedi nos dois uma esfirra de carne, um quibe frito e um doce de pistache. É o doce árabe, aquele maravilhoso. Pedi nos dois restaurantes. Assim que chegar, a gente já vai avaliar. E aí eu leio os comentários depois que eu provar pra poder dar minha opinião. E galerinha, antes que cheguem os meus pedidos, eu acabei de fazê-los. Eu vou deixar a minha super dica pra vocês, que é o melhor aplicativo do mundo, que eu uso todos os dias, 2 ou 3 vezes por dia, na realidade, porque eu sou muito viciada. Eu faço mercado, faço farmácia, tudo pela Rappi. Eles vão no mercado, fazem mercado pra ti, tu escolhe tudo pelo aplicativo. Se tu quiser, ai, quero uma sacola, tá na casa do meu amigo. Você coloca o endereço, ele traz a sacola pra ti. Eu amo, sou apaixonada. E pra novos usuários, tem R$300 em frete grátis. É muita coisa. Dá pra pedir por muito tempo com R$300 usando esse código CABRASOLIN. E essa é a minha diquinha. Agora vamos esperar a comidinha. Bom, galerinha, já estou aqui com o melhor e pior árabe do delivery. Seguinte, aparentemente já dá pra perceber bastante diferença. Esse é o pior, esse é o melhor. Mas o doce tá absurdamente diferente um do outro. Vocês vão ver, vamos acompanhando. Esse é o pior, eu vou mostrar pra vocês. Olha como veio, aqui veio sem recheio. Veio com
bastante cebola. E esse aqui, ele tem um queijo e a carne. Esse aqui, ele é mais sequinho. E esse aqui, ele aparentemente é mais uma massinha, assim. Essa é a diferença física que eu pude perceber em um e outro. Então, vamos começar pelo pior, claramente. Não sei se como com garfaca isso aqui, nem sei. Vou ser sincera. Acho que não, né? Tudo bem? Nossa, o cheiro é bem forte. Seco, muito seco, bastante seco. Cheguei até a dar uma pra conseguir engolir pra falar pra vocês. E uma outra coisa, que é muita cebola, cara. Tipo, muita cebola. Eu tô meio, sabe? Eu não sou mais fã de cebola também, né? Mas é que eu achei demais, real. Tipo, não sei se é normal. Mas olha, quantidade de cebola. Tipo, tudo isso escurinho aqui é tudo cebola. Eu particularmente achei demais. Foco! Obrigada! Chamando a atenção do fogo com Carolina e Brasolinha, aprendo. Achei seco, real, e achei muita cebola. Essa é a minha opinião. Agora vamos provar a esfiha do melhor. Quase falei o nome. Do melhor. E com certeza, só por esse queijo já muda muita coisa, né? Se tá certo, o queijo também não sei. Nossa. É outra história. Vou mostrar pra vocês. Vamos ver se vocês conseguem ver. Tem até um queijinho derretido aqui. Tem a carne. Ele é super recheado. Tem a carne e tem um queijo derretido que claramente não deixa ficar seco, né? Tava muito seco o outro. Eu, particularmente, não acho que uma esfirra deva ser seca. Eu acho que essa aqui tá bem mais gostosa. Gostosa real. Nossa, eu gostei muito. E eu nem tô vendo cebola aqui pra gente poder comparar, assim. Que na realidade as duas eram iguais. Essa, ela tem um queijo. Eu não sei aonde ele tá. Mas lá tava especificado que tinha um queijo. Porque era tudo igual. Era carne, cebola e mozzarella. Nos dois. Então, alguém avisa que mozzarella, ela tem que estar aqui. Não é. Realmente a diferença é gritante. Pelo menos na minha opinião. E essa aqui eu gostei muito. Muito mesmo. A carne dela... é muito gostosa. E ela é muito mais molhadinha. Agora vamos ver o kibe. Kibe, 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 kibe. Kibe louco, kibe. O do pior é maior. Esse aqui é mais pesado. Vamos provar o do pior antes. Olha, gostei. Bem recheadão. Ó, ele é bem recheado. Ele só é um pouco gorduroso. Eu gostei. Gostei, real. Só que também tem muita cebola. Cebola aqui. Tem bastante mesmo. Ai, ainda bem que saiu um crimpo, né? Mas vamos provar do melhor. Enfim, eu achei gostoso. Achei um pouco gorduroso. Minha mão tá ensopada. Mas é frito, né? Não tem muito o que reclamar de um negócio frito. É bem bom. Caraca. Uai. Nossa senhora, parecida. Tô salivando. Olha a quantidade de catupiry que tem nesse negócio. Nó, pegaram no meu ponto fraco. Gente, eu sou fissurada por catupiry. E ele é... no caso, as duas eram, né? Ele é com catupiry e essa também. Legal que eu lembro depois que eu vejo. Nossa senhora. Será que eu preciso provar? Meu Deus, casa comigo, nunca te pedi nada, por favor. Sério, gente, eu vou casar. Ela aceitou. Caraca, é muito bom. Ela não, ele, né? Não, kibe. Oh, meu Deus, que delícia. Aquela, desculpa, cara, mas não dá. A diferença é muito grande, cara. Alguém avisa que a menina não precisa comer tudo pra concluir o vídeo? Nossa, tá muito bom. Sério, muito, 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 muito bom. Agora eu vou ler os comentários pra vocês. Vamos começar pelo pior. Marcela deu 1 estrela. Pior esfirra que já comi na minha vida. Massa dura e recheio embolotado. A massa é dura mesmo. Na real, ela é seca, ela não é dura. A minha, né? Que veio no meu. Pedro 1. Kibe estava cru no meio. Se eu quisesse cru, teria pedido. Mas não tava. Não tava cru, não. Tava gostoso. Não tanto quanto essa. Não tava gostoso. Marcela 1. Péssima qualidade. Se eu pudesse dar 0, daria. A pior comida árabe que eu já comi na minha vida. Kibe veio pingando óleo na sacola. Real. Veio bem óleo. Mas não veio pingando óleo, não. Aquela que leva ao pé da letra. Nath deu 2 estrelas. Muita cebola e a carne está azeda. Muita cebola. Real.
Muita cebola. Eu achei bastante cebola. Henrique, uma estrela. Esfirras extremamente salgadas e secas. Nunca mais vou pedir. Achei seca também. Achei salgada. É tanta cebola que eu não consegui sentir o sal. Porque a cebola, ela falou assim, ó. Agora vamos ver da melhor. Mariana, quibe super recheado e com muito catupiry. Super indico pra todo mundo. É real. Confesso que eu tô bem apaixonada. Bom, já casei, né? Como vocês viram. Agora, nós vamos... Eu vou ler o do pior. Doce árabe veio molhado e gosmento. Tentei comer, mas estava nojento. E eu vou mostrar pra vocês como vieram os dois doces. Tenho certeza que vocês também ficarão em choque. Porque quando chegou eu falei, caraca. Tanto que eu comentei com vocês no início do vídeo que a diferença era muito grande. Estão aqui os dois doces. Os dois são doces de pistache. Como eles vieram, eu não tinha nem tirado do potinho pra mostrar pra vocês. Olha a diferença de um e de outro. É a mesma coisa, chama ninho de pistache. É o mesmo doce. E olha a diferença de apresentação do pior e do melhor. Eu não senti o sabor, mas a apresentação é realmente absurdamente mais bonita. Então vamos prová-lo. Nas avaliações, tá dizendo que é um doce que veio molhado. Molhado e gosmento, e realmente é exatamente isso. E o outro melhor doce que eu já de pistache que eu já comi na minha vida. Vamos ver se será. Ai, nosso caramelo tá colando no meu dente. Eu não sei, não sei opinar. Não senti gosto de pistache nenhum, tô sentindo gosto de massa. Tem muita massa, muita, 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 muita massa. Vamos provar o outro, só pra ter um nível de comparação. Nossa, esse é bem gostoso. Dá pra sentir melhor o sabor, porque já vem direto o recheio. Esse aqui eu só senti massa. Vou dar mais uma mordida. É que eu acho que esse aqui é uma maçona folhada. E esse aqui é esses fios. Então ele acaba deixando mais o sabor do pistache do que só da massa. Cara, parece que eu tô comendo pé de moleque, sabe? Fica o caramelo muito, tipo, pegando no dente, assim. Mas ele é gostoso. O sabor é muito gostoso. Mas ele não dá uma sensação muito legal ao comer, não. Vou comer mais um pedaço dele, só pra confirmar. É exatamente isso. A comparação deles dois é que esse aqui, ele é muita massa. E aí tu não consegue sentir tanto. E o caramelo dele parece estar duro. Então parece mais uma rapadura, um pé de moleque, do que um doce árabe. E esse aqui, como ele tem menos massa e mais recheio, tu já sente de cara o pistache e o caramelo. E menos a massa, assim. Eu gostei mais desse. Concordo com a menina. Mas não foi o melhor doce de pistache que eu já comi na minha vida, não. Mas é muito gostoso. Tudo é gostoso, mas a comparação é realmente absurda. Eu achei talvez uma das comparações mais extremas, no sentido de realmente um é muito seco, o outro é muito mais saboroso. Um é lotado de catupiry, o outro eu nem vi o catupiry. Um é lotado de mussarela, o outro eu nem vi a mussarela. O doce eu prefiro não comentar tanto, porque eu gostei dos dois, só achei esse aqui. Parece que eu não tô comendo um doce árabe, sim, um pé de moleque. Mas enfim, galerinha, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês querem que eu continue fazendo comparação, comentem aqui embaixo. Comentem quais vídeos vocês querem que eu faça, que eu sei que vocês amam esses vídeos de comida. Quem ficou até o final, comenta hashtag caramelo, que eu vou deixar um coraçãozinho em todo mundo que deixar hashtag caramelo. Fechou? Beijo, meus amores. Eu amo muito, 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 muito vocês.